interessante essa daqui, olha. Você vem niveladinho o tempo todo, nenhuma subida. Aí de repente você chega numa ponte que parece uma montanha. Olha como é que ela sobe aqui, ó. Olha a altura que nós vamos ficando com relação ao solo e relação aos prédios também. Vários lagos aí embaixo, mas que é um rio que passa aí, não é? Deixa eu ver. É um lago aí embaixo, ó. A altura que nós estamos ficando, ó. Pronto, chegamos no topo da ponte. Agora a gente começa a descer. E como que é o nome dessa cidade aí na frente? Lake Charles. Lake Charles. O nome do lago e o nome da ponte é Lake Charles. Uma refinaria de petróleo aqui, pelo jeito, ó. Muito tanques de combustível. Olha os reservatórios aí, ó, do lado direito. Paramos aqui no posto Love. Os dois motorhomes estão aí. Aqui mais ou menos uns 380 quilômetros depois de New Orleans, com sentido a Houston, que é o trajeto que nós estamos fazendo. Paramos nesse posto Love's. Vamos mostrar aqui a estrutura. Vamos comer um lanche. Olha como é que funcionam os postos aqui, ó. Mais ou menos que nem no Brasil, né? Estrutura para almoço, para janta. Comemos o nosso lanche aqui no Arby's. É um lanche básico, normal, não tem nada de especial no lanche. 27 dólares dois lanches, mais dois sucos de limonada, né? E agora vamos abastecer aqui, ó. Como que é o sistema aqui, ó. Coloque o cartão, enter. Não precisa de recibo. Remove aqui, aperta aqui. Vai zerar lá em cima. E aí você coloca o teu combustível. Pronto, já tá girando lá e abastecendo. Enquanto isso, eu vou dar uma lavada no para-brisa do carro. Já deu aqui também. Terminar de encher. Um golinho. Pronto. Cheio até a boca. 44 dólares. E é isso aí, pessoal. Fechar aqui, ó. E terminar de lavar. Entrando no estado do Texas, saindo de Louisiana, o que, que mudou? Nada. Tudo igual, estrada tudo planinha do mesmo jeito, tudo um banhadão, pântano. Nós entramos no Texas, né? Então já, olha, olha o pântano aí do lado direito, pântano do lado esquerdo e por aí vai. E o diesel barato aqui, ó, 3,39 aqui. Texas, estado dos touros. Aí já mostrou uma placa ali, ó. Tourada, deve ter rodeio, já mudou a conversa. Vamos ver aí, nós não vamos em nenhuma tourada, né? Pelo menos não é essa a intenção. Mas se tiver alguma coisa aí nesse sentido, a gente vai ver. Vamos andando então, vamos
mais 176 quilômetros para a gente chegar em Houston. Mas os Estados Unidos é bem isso aí, pessoal. Bem igual, tudo meio que mesmo tipo de hotel. Olha, olha um dayzinho aí, ó. Você vai lá em Orlando, é esse modelo de hotel. Você vem aqui no Texas, aqui no Houston, em Houston, próximo de Houston, é o mesmo modelo. É tudo muito parecido. A única coisa que é bem diferenciado é o centro de New Orleans. New Orleans é diferente, hein? Muito antigo, cultura bem diferente. Chegamos em Houston. Já deu para perceber que é uma cidade grande, hein? Pela quantidade de viadutos que tem, já deu para entender que é grande a cidade. Mas nós não estamos indo para a área central de Houston. Estamos indo ali para o Space Center Houston. Daqui 28 quilômetros. Estamos indo ali próximo da NASA daqui de Houston. Pode perceber, olha, aqui o estado é muito produtor de petróleo. Olha aqui, ó, do lado esquerdo aqui, ó, American Oil, American Jobs. Tudo tanques de combustível refinado. Via expressa para entrar na cidade. Refinaria aqui do lado direito, refinaria do lado esquerdo. Por isso que o Texas é um estado muito rico, né? Muito petróleo, construção de viadutos todos novos. Olha aqui do nosso lado direito, ó. E daqui de cima vai dar para ver todos os depósitos de combustível. É um negócio gigantesco, muito grande, muito gigante. Estamos passando por cima de qual rio aqui? Búfalo Bayou. Búfalo Bayou, rio Búfalo Bayou. É um rio com bastante correnteza. E olha a quantidade de tanques de combustível. E refinarias. E refinarias, né? Muitas refinarias, de todo lado. Do lado esquerdo aqui, então, olha, é uma imensidão de... É que com essa filmadora acho que não vai dar para ver, olha. Mas tanto do lado esquerdo aqui, olha, quanto do lado direito, vagões e vagões de combustível e muitos reservatórios, né? Tanques de combustível, muitos. E adulto novinho saindo aí, não tá nem usando ainda, ó. Nunca tinha visto um negócio tão grande em termos de petróleo, refinaria de petróleo. Bom dia, família, bom dia, amigos. Estamos saindo daqui de Houston com destino a San Antonio, 340 quilômetros só. Dormimos aqui em Houston, né? Saímos ontem de New Orleans, andamos 580 quilômetros, dormimos aqui em Houston, aqui no Home Depot, né? No mercado de construção, no pátio do mercado. Vamos conhecer um pouco mais aqui de Houston. A caminho de San Antonio, a caminho do México, vamos passar por San Antonio, uns dois dias em San Antonio, pelo menos. Depois atravessamos a fronteira do México e a próxima cidade depois de San Antonio, já no México, é Monterrey. Houston, grandes rodovias, muito bonito aqui a cidade, só que muito grande também. Vamos passar quase ali no centro de Houston e vamos pegar para a 10 novamente, né? Porque a gente veio desde New Orleans, na 10. Na verdade, desde lá de Orlando, que é a leste-oeste, cruza do leste para o oeste e do oeste
para o leste a 10. Nós estamos agora aqui na 45, daqui a pouquinho vamos chegar ali no centro de Houston e pegar a esquerda, continuando no sentido oeste, para San Antonio. Então vamos lá, conhecer um pouquinho daqui de Houston. Chegando no centro de Houston, muitos prédios. Eu já vi aqui que nós vamos ter que praticamente passar bem no centro, né? Que a rodovia leva a gente até no centro, para depois a gente pegar a 10. O trânsito está bem carregado, 10 e 18 da manhã, e o trânsito está forte aqui no centro. Igual a gente não pegou lá em New Orleans. New Orleans, bem tranquilo, não pegamos trânsito em lugar nenhum. Rodamos a cidade inteira lá e praticamente sem trânsito. Aqui em Houston já vi que o trânsito é mais carregado. De qualquer forma, é um trechinho que está mostrando aqui que está em vermelho, né? Aqui que está de trânsito. Passar aí pelo centro, pelo menos a gente faz um registro da nossa passagem aqui no centro de Houston. E de acordo aí com informações, Houston é a quarta maior cidade dos Estados Unidos. Então é uma cidade muito grande. Tá aí, cidade grande é cidade grande. Agora estamos saindo da 45, estamos saindo daqui do centro de Houston e vamos pegar a Interstate 10 de novo. A placa orientando aí, San Antonio, à esquerda, Interstate 10. Olha que interessante, pessoal, aqui nos Estados Unidos tudo pode, até carregar uma casa na estrada. A gente veio observando, deu uma parada no trânsito aqui na rodovia, aí de longe deu para perceber que tinha algo meio grande na rodovia. Olha o que que tem aí, uma casa sendo transportada. Normal aqui, né? Polícia não perturba por causa disso? Eu não sei, mas eu acredito que no Brasil, se for transportar uma casa dessa daí, vai virar problema para quem tá fazendo o transporte. Um carro de segurança atrás, a casa pegando a pista e mais o acostamento, e vai embora. Imagina isso aí no Brasil, não sei. O que vocês me falam? Essa cena no Brasil, dá uma olhada. Vou até encostar um pouquinho aqui, ó, para filmar melhor, olha aí, ó. Vocês me falam dessa cena no Brasil? Vamos ultrapassar agora, aproveitar e ultrapassar. A placa ali é uma dizendo oversize carga, oversize load, carga. Olha o retrovisor do caminhão. É um engraçado isso. Legal, né? Outra casa na rodovia. Então não é um caso isolado que aconteceu, aquele que a gente passou lá atrás. Esse aqui não tem nem o carro de alerta atrás. Eles colocam a sinalização atrás, ó, e vai embora com a casa na estrada. Essa já é outra, é. Então não é um caso comum e isolado, não, é. Legal. Olha o retrovisor do caminhão, ó. Botou um retrovisor grandão para poder ver tanto de um lado quanto do outro. E vai embora. Cultura, né? Diferente do nosso país. Onde já viu no Brasil transportar uma casa inteirinha na rodovia assim ainda? Eu nunca vi. Chegamos aqui na área central de San Antonio. Vamos dar uma volta aí pelo centro da cidade de carro.
motorhome. Depois vamos ver se a gente encontra um lugar para estacionar. Pelo jeito, bem bonitinho, uma pracinha bonita aqui, um centro bem tranquilo, né? Apesar que hoje é sábado, então não sei se durante a semana tem movimento, né? Nós estamos aqui bem próximo já da divisa com o México. Vamos conhecer aqui o centro histórico, qual é o movimento dessa cidade. Pelo jeito, bem tranquila a cidade, pelo menos hoje, no sábado, né? Vamos ver se é isso mesmo. Capitólio ali, ó. Capitólio. Vamos dar uma volta lá agora. Um prédio bem bonito aqui do lado esquerdo, antigo. O que, que é isso aí? Praça das Armas, tá escrito. Plaza das Armas. Aqui já virou meio que México, já, né? Já é um nome mexicano, San Antonio. San Antonio, aqui estamos no coração da cidade de San Antonio. A gente já viu aí muitos prédios antigos, mas bem antigo mesmo. Muito bem decorado, bonitos prédios. Estamos dando uma volta aqui pelo centro para conhecer, procurando um local para a gente estacionar. A gente já mais ou menos definiu que nós vamos parar no estacionamento de uma igreja, onde você paga acho que 20 dólares, mas pode ficar a noite no motorhome. Eu vou me informar lá agora. Bem aqui na área central, bem no centro da cidade. Riozinho que corta a cidade, ou mais que um rio. Todo a beirada do rio, olha aqui onde que nós vamos passar agora. É um rio e toda a parte baixa do rio, olha, tudo com barzinho, com restaurantes. Muito bonitinha a cidade. E nós vamos conhecer. Vamos agora visitar as ruínas de Álamo. Vamos agora aqui, ó, caminhando pelo centro daqui da cidade de San Antonio. Carruagem, olha que carruagem bacana aqui, ó, para você fazer um passeio. Pois é, pessoal, falaram que essa cidade de San Antonio é uma cidade muito bonita e está se mostrando que é mesmo, viu? Antiga e bonita. Prédios antigos, tudo limpinho, carruagem para você fazer um passeio na um city tour na cidade. Cavalão, hein? É. Pois é, pessoal, chegamos aqui nas ruínas de Álamo. O Erison tá com pressa, hein? Vamos ver aqui as datas dessas ruínas. Ih, já fechou. Já vai fechar. Já tá fechando aqui, ó. É uma igreja. Mas nós estamos tão pertinho aqui, qualquer coisa volta amanhã. Estamos pertinho aqui. Forte aqui? Era um forte de resistência contra o México. Eles estavam querendo a independência do México. Eu acho que eles tomaram, foi do México isso tudo, né? É, mas houve uma guerra aqui para ter independência. Coisa construída. Que século essa coisa aqui, hein? Isso. Vamos ver aqui na história quando que. Vamos ver se algum lugar que diz a história, né? Pode entrar ali? Não pode mais entrar? Que horas que pode entrar? Amanhã? 9 horas da manhã. 9 horas?
Las 9, você pode entrar na manhã, né? Às 9 da manhã, na sala 5? Sim. Sim, ok. Das 9 até as 5. Pô, você viu o riozinho que tem ali? Com os barzinhos tudo na beira do rio? Não. Pô, coisa mais linda do mundo. Hã? Aqui perto? É, aqui. Pois precisamos descobrir qual foi a data de construção disso aqui, hein? Estamos saindo daqui do Álamo, né, do centro histórico das ruínas. Olha que igreja que tem ali, ó. Não sei se é uma igreja ou o que, que é aquele prédio ali, ó. Bem bacana. E agora vamos aqui no rio. Aqui embaixo é onde que tem um rio com... Vamos descer lá pra gente ver? Será que é descendo aqui já? Cada cidade aqui nos Estados Unidos com seu estilo, com o seu charme. New Orleans, aquilo que vocês viram lá, né? O centro histórico. Aqui em San Antonio, olha só, na beira desse rio aqui, olha, passando ponte muito antiga, né? A gente vai passar por baixo agora, de pontes de ferro. O riozinho aqui, ó, eles fizeram toda uma estrutura aqui no rio. Os barrancos, né, colocaram tudo de pedra. Isso é muito antigo, olha. Patinhos nadando. E tudo em volta aqui, olha, no, como se fosse no barranco do rio. Cheio de barzinho, cheio de restaurantes. Um lugar bem fresquinho, apesar de ser muito quente aqui. Tá mais de 35 graus, tá calor. Mas aqui, olha, bem fresquinha essa região, aqui na beira do rio, né? E olha só o happy hour do pessoal aqui, ó. Curtindo, comendo, bebendo, famílias passeando, muitos turistas. Isso aqui à noite deve ser bem interessante, viu? Né? De tarde, aqui acho que funciona muito à tarde. É. Fosse em Veneza, né? Mas não é Veneza, é San Antonio. Ai, ai. We'll be right back.
pessoal, arrumamos um lugar bem bacana aqui no Hard Rock Café. Atendimento especial. Vocês adoraram ele, né? Não, adoraram. Fica a bola daí duas vezes. Adoraram o Gabriel, olha aqui, ó. Hein, Gabriel? A menina ali gostou de você, viu, Gabriel? Por isso que é esse atendimento. Olha aqui, ó. Na beira aqui do rio, pessoal passeando. E a gente aqui, olha, curtindo mais essa noite. E aí, já fizeram o pedido? Tá tudo certo? Faz 35 minutos, há pouco tempo, só aguardando aqui. A moça falou que vinha. Já faz uma meia hora que ela falou que vinha, até agora. 50 minutos esperando para ter uma mesa que já tinha. E olha só que bacana aqui, pessoal, olha. Além disso, tem umas bela companhia aqui, olha. Natureza, né? Olha os patinhos, ó. Agora, vamos ver um pouquinho da vida noturna em San Antonio. A Margarete já tá descendo lá embaixo, na beira do rio. E aí, pessoal?